Boa noite, amigos do canal Carro Cheio, canal do Bolão, da Loteria, né? A gente está novamente aí, ó, a Mega Sena aí. Nós deixamos passar um concurso, né, que nós fizemos o Terra, e agora começamos novamente, né, o Terra, né, gente? Então, já é o 16º Terra aí, né? Não vou falar consecutivamente, porque teve um aí, né, o último agora cortou a gente, né? Mas aí fizemos o Terra novamente aí, que é o 18, né, 25 e o 43, gente. Então, assim, estou satisfeito porque o manual só está ficando mais aperfeiçoado, está ficando mais bonito, né? E está aí me ensinando muita coisa sobre loteria, sobre jogo, né? Principalmente o jogo aí da, né? Jogo, né? Da Mega Sena, da Quina, da Lotfast. Então tá aí, gente, o resultado aí, né? Para aqueles que acreditaram aí na gente aí e apostaram, né? Não ganhamos não, mas você pode ver que, né, é o 16º concurso que a gente faz o Terno. Era para ser consecutivamente, mas aí, o último que teve aí cortou a corrente, né? E nós começamos agora novamente essa corrente e a Mega Sena acumulou, né, gente? Vocês viram aí os milhões, né? Não precisa nem falar, né? 50 e poucos milhões aí, né, gente? Então tá aí, tá? E Mega Sena vai correr agora sábado, né, gente? Se não me engano, é sábado, né? Então aí, vamos juntar o dinheirinho pra gente estar aí concorrendo aí na Mega Sena. E no caso aí, a Quina também acumulou, que vai ser amanhã, né? Aqui na manhã. E a Loto Fácil não acumulou, mas começa. Como é o final zero, vai começar amanhã com um valor bom, né, gente? 2.500, né? 3.500, é 2.500 ou 3.500, tá, gente? Então vamos aí, amanhã nós temos aí Loto Fácil, né, gente? E vai começar com 3.500 e Quina acumulada, tá, gente? Mais ou menos 6 milhões de reais. Então vamos aí, muito, muito obrigado a vocês que estão participando, que estão confiando, tá, gente? É confiando, acreditando que a gente chega a algum lugar, tá, gente? Obrigado aos participantes aí, aqueles que estão aí juntando o dinheirinho, mas está aí juntando para um bem, né, financeiro futuro, né, melhor, né, gente? Estou falando que é financeiramente, né? Então, muito obrigado. Está aí o resultado do Bolão Mega Sena, que é o 16ª vez que a gente faz o Terno. Que nem eu falei, era para ser consecutivamente, mas o último aí cortou a gente. Muito obrigado, uma ótima noite. E vamos acreditar amanhã, gente, na Quina e na Loto Fácil. Muito obrigado, uma ótima noite. Falou Carlos G, o amigo de sempre.